Então orei ao Senhor. E orando a Deus, Ele nos deu esta mensagem para passar para a igreja. Sobre o título. O título que vem numa forma interrogativa. Você está contente? Volto a repetir. Você, meu irmão. Você, minha irmã. Você, meu amigo. Homem ou senhora, que nos prestigia com a sua presença. Você está contente? No decorrer da mensagem, você terá a oportunidade de responder para o Senhor. Se de fato você está contente. Vamos ler a palavra de Deus, Filipenses 4, do verso 10 ao 13. Ora, muito me regozijo no Senhor por finalmente reviver a vossa lembrança de mim, pois já vos tinhas lembrado, mas não tinhas tido oportunidade. Não digo isto como por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Sei estar abatido e sei também ter abundância em toda a maneira e em todas as coisas estou instruído, tanto a ter fartura como a ter fome, tanto a ter abundância como a padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Numa das ocasiões em que usei parte deste texto, lá na Inglaterra, quando estava ali, notei uma coisa interessante, que na tradução da Bíblia inglesa, no verso 12 do capítulo 4 de Filipenses, tem uma palavrinha que eu gostaria que fosse lida. Alguém tem a Bíblia na linguagem de hoje? Alguém tem a Bíblia? Por favor, leia o verso 12. Bem alto. Aprendi, os irmãos escutaram? Eu aprendi o segredo de estar contente. Você está contente? Se você não está contente com o que você é, com o que você tem, ou com a sua vida espiritual, o convido a prestar atenção à mensagem, para que você possa, como eu, aprender o segredo de estar contente. É assim que está traduzido na Bíblia inglesa. I have learned the secret of being content. Eu tenho aprendido o segredo de estar continuamente contente, continuamente feliz. Irmãos, temos aqui uma mensagem, uma grande mensagem para aprendermos de Deus nesta manhã, para ficarmos realmente contentes, felizes por pertencermos à Igreja de Jesus Cristo. Há pouquinho, logo depois da apresentação da oferta, nós cantámos aquele hino extraordinário, não é? Edificando, relembrando, recordando o que é a Igreja de Cristo, o que é o corpo de Cristo. Esta Igreja que tem autoridade,
esta igreja que tem poder, esta igreja que quando em marcha, nem as portas do inferno prevalecerão contra ela. Amém, irmãos? Amém. Vamos nos alegrar. Vamos ficar contentes pelo privilégio de pertencer à igreja de Cristo, ao corpo de Cristo, à comunidade da fé. E é esta comunidade que vai continuar expandindo a obra missionária. Então, temos agora três considerações. A primeira é: você está contente com aquilo que você é? Hã? Você pode dizer diante de Deus: Senhor, te dou graças porque eu estou contente com aquilo que eu sou. Baixinho, que nem Zaqueu, mas eu estou feliz, eu estou contente. Não adianta começar a reclamar para ser mais alto. Eu não vou ser mais alto. Hã? Nem que aumente o salto do sapato, só vai dar 2 centímetros mais. Não vai adiantar. Mas quantas pessoas, quanta pessoa vive infeliz, descontente, porque não se aceita como é. É baixo, quer ser alto. É alto, quer ser baixo, para não gastar tanta fazenda no terno. Tem cabelo preto, quer ter cabelo louro. Tem cabelo louro, pinta de preto. Tem pouco, põe peruca. Mas é difícil. Não está contente. Por quê? Porque não aprendeu o segredo de se aceitar a si mesmo, dando graças a Deus. Segundo, você está contente com o que tem? Você está contente com aquilo que Deus te deu? Feliz, dando graças a Deus? Via de regra, oramos para pedir a Deus: ó Deus, me dá uma casinha, para me livrar desse aluguel infame aí, que vai aumentando 1.300.000 por ano, não sei quanto, essa coisa. Deus dá uma casa, fica infeliz. Ó Deus, me dá uma outra, uma para eu viver, outra para alugar. E Deus dá duas. Quando tem duas, mas Senhor, o INPS está falindo, eu preciso da minha aposentadoria, me dá uma terceira casa para eu ter um rendimento. E vai por aí fora. Deus dá a terceira, porque Deus é bom. Aí pede a quarta, e pede a quinta, e fica sempre infeliz, porque não fica contente com o que tem. Se Deus dá um carro, quando está sem carro, anda a pé. Depois de bicicleta, pede um carro, Deus dá um carro. Quando tem um carro, quer outro carro, não é? Depois tem um Fusca, não quer mais Fusca, não é? Não quer mais Fusca. Não quer nada com o Itamar, passa para outro carro. Vai para Gol, não quer Gol, vai para Santana. E vai por aí fora. Porquê? Porque não aprendeu o segredo de ficar contente. Contente com o que tem. Contente com o que é, contente com o que tem, dando graças a Deus. Senhor, eu te louvo por aquilo que eu tenho. E se não está contente consigo mesmo, e se não está contente com aquilo que tem, o que é que está acontecendo com a sua vida espiritual? Você está contente? Quantos de nós ficamos planejando, ficamos ambicionando fazer mais e melhor no reino de Deus? Vem dia e vai dia, vem semana e vai semana, vem mês e vai mês, vem ano e vai ano, e nós continuamos infelizes, mesmo na vida espiritual, porque não temos a coragem de aprender o segredo e marchar confiando em Deus, confiando no Senhor, tendo a certeza que no final Ele nos dá a vitória. Paulo dizia com segurança: eu sei em quem tenho crido, eu sei que Ele é poderoso, eu sei que Ele vai guardar-me até ao dia final. Que bênção! Irmãos, que bênção, que bênção, estar contente com a vida espiritual, na certeza de que está fazendo
o melhor e o máximo que pode ser feito para o reino de Deus. O melhor e o máximo. Eu estava agora ali sentado e tomando nota no que os grupos estavam anunciando. Eu estava tomando nota. Estava tomando nota e observando. Observando os capitães. Observando os capitães. E aqueles que estão convictos de que fizeram o seu melhor, que fizeram o seu máximo, tinham uma expressão diferente. É isto, me perdoem a franqueza, mas eu gosto muito de falar aquilo que sinto. Sim, sim, não, não. O que passa disto é de procedência do maligno. Agora, para concluir, eu creio que o segredo de Paulo se baseava em três princípios distintos. Primeiro, Paulo estava contente porque havia aprendido o segredo de não mais duvidar. Paulo não tinha mais dúvida. Teve dúvidas antes do seu encontro com Jesus, no caminho de Damasco. Por causa de ser assaltado pela dúvida, convenceu-se que precisava destruir os seguidores de Jesus. Logo depois que teve o encontro com Jesus no caminho de Damasco, toda a dúvida da sua vida foi anulada. Quem és, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues. O que devo fazer? Levanta-te. Levanta-te, entra na cidade, porque vais ser para mim, doravante, um vaso escolhido para levar a mensagem missionária aos gentios. Paulo anulou, Paulo tirou da sua vida qualquer tipo de dúvida em relação à igreja. À igreja. Em relação ao Evangelho para toda a criatura, em relação ao reino de Deus. Não mais havia dúvida na mente de Paulo, no coração de Paulo, na vida de Paulo. Meu irmão, minha irmã, se você quer aprender o segredo da felicidade cristã, de estar contente, remova hoje, agora, qualquer dúvida do seu coração ou da sua mente. Confie em Deus. Quando Jesus veio à Galileia, pregando o Evangelho do Reino de Deus e dizendo: o tempo está cumprido. O tempo das profecias se completou. O reino de Deus está próximo. Arrependei-vos e crede no Evangelho. Crede no Evangelho. E se nós vamos crer no Evangelho como o meio de ampliar, de estabelecer o reino de Deus aqui na terra, então a dúvida se afastará automaticamente. Primeiro passo para o segredo da felicidade cristã é não mais duvidar. Lembra-se quando Jesus encontrou os seus discípulos? Lá na Galileia, eles o adoraram. Mas alguns, o que aconteceu? Mas alguns duvidaram, duvidaram. A dúvida destrói a fé. A dúvida destrói a confiança em Deus. Tomé duvidou que Jesus tivesse ressuscitado. Jesus deu-lhe a oportunidade, deu-lhe a oportunidade de ver por si mesmo, para não mais duvidar.
Não mais duvides, mas crê. Bem-aventurados aqueles que não viram e creram. Então, meu irmão, se você, minha irmã, se você quer aprender o segredo de estar contente, feliz com você mesmo, com o que tem na vida cristã, não deixe mais que a dúvida habite no seu coração. Em segundo lugar, Paulo estava contente porque ele tinha completamente aniquilado o medo da sua vida. Ele não tinha mais medo. Não existia medo de coisa alguma, porque a sua fé estava firmada no Senhor. Eu sei em quem tenho crido. Eu sei que Ele é poderoso. Eu sei que Ele vai guardar-me até ao dia final. Nada me poderá molestar, porque o meu amor está firmado em Deus e selado pelo sangue de Jesus. Não tinha dúvida, não tinha medo. E não tendo dúvida e não tendo medo, a confiança em Deus é fortalecida. Confiando nas promessas do Senhor. Quanta promessa nós temos na palavra. Centenas, milhares de promessas temos na palavra. Mas para quem são as promessas? Para quem? Para os fiéis. Os irmãos examinem as Escrituras. E todas as promessas são direcionadas àqueles que permanecerem fiéis. Ser-me-eis testemunhas. Recebereis o poder do Espírito Santo que há de vir sobre vós. Ser-me-eis testemunhas em Jerusalém, na Judeia, na Samaria e até aos confins da terra. Porque se assim fizerdes, eu estarei convosco sempre até à consumação dos séculos. Ser fiel até à morte, dar-te-ei a coroa da vida. E outras tantas promessas do Senhor para aqueles que ficarem fiéis ao Senhor. Você está contente? Paulo disse: já aprendi o segredo. Você quer aprender o segredo? Aceite-se a si mesmo ou a si mesma. Fique contente com aquilo que você tem, reconhecendo que é uma dádiva de Deus. Consagre a sua vida ao Senhor. Faça com Ele um pacto nesta manhã. Faça um pacto novo com Deus. Senhor, eu quero aprender o segredo. O segredo de ser feliz. O segredo de viver contente. Faça, meu irmão, faça, minha irmã, um pacto com Deus nesta manhã. Aceitando-se como você é. Aceitando como dádiva aquilo que você tem. Consagre agora. Coloque a sua vida no altar para que Deus, na sua misericórdia, lhe mostre todo o mistério do segredo da felicidade na vida cristã. Aceite este desafio. Faça um novo pacto com Deus. Vamos orar. Baixando as nossas cabeças.
E você vai dizer agora: Senhor, perdoa-me quando eu não me tenho aceitado a mim mesmo. Senhor, perdoa-me quando eu não tenho ficado contente com aquilo que tu já me deste, com aquilo que tenho. Senhor, perdoa-me porque eu não tenho estado contente com a minha vida espiritual. Eu não tenho feito o meu melhor. Eu não tenho feito o meu máximo. Eu sinto claramente, na presença de Deus, que há muitos irmãos, muitas irmãs, desejando fazer um novo pacto com Deus. Não saia do seu lugar, não saia. Mas se você sentiu no coração que você quer ficar contente, que você quer fazer este novo pacto com Deus, eu peço que você levante a tua mão. Agora, que eu vou orar por você. Agora. Que Deus abençoe. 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 Louvado seja Deus. Glória a Deus. Tantas mãos que estão sendo levantadas. Pode baixar a sua mão. Levante e baixe. Mais alguém. Mais alguém. Oh, louvado seja Deus. Pode baixar. Pode baixar. Pode baixar. Obrigado. Obrigado. Oh, Deus. Pai que estás no céu. Na tua presença, Senhor, queremos louvar o teu santo nome. Quero, ó Deus, implorar-te pelo amor de Jesus, que tu atendas à necessidade de cada um dos teus servos que levantam a sua mão. Ó Deus, dá-lhe o conhecimento deste mistério, do segredo da felicidade na vida cristã. Para que possam se aceitar a si mesmos. Para que possam ficar contentes com aquilo que têm. Para que, ó Deus, possam fazer o pacto de fazerem o seu melhor, o seu máximo, para a glória tua no alargamento do teu reino aqui na terra. Abençoa a tua igreja, Senhor. Te imploro bênçãos para o ministério do pastor Pascoal, para o ministério do pastor Marcílio, para o ministério do pastor Joel, para o ministério de cada um dos teus servos que tem colocado a sua vida no teu altar, para a glória do teu nome, na expansão missionária, na salvação de vidas por Jesus. Rogo-te, Senhor, no nome sagrado de Jesus, agora e para sempre. Amém. Amém. Que o Senhor a todos possa abençoar.